Fala galera, beleza? Hoje eu vim falar para vocês que muita gente tem dúvida, né? Sobre o som original do carro. Se pega uma caixazinha trio. Eu instalei essa semana e vou falar para vocês o que foi que precisou, né? Foi bem simples. Não precisou nem mexer em nada aqui do som. Passou um. Vou mostrar lá no capô para vocês o cabo que ele passou de alimentação. Aí, rapaziada, o cabo de alimentação tirou do positivo, passou pela caixa de roda, né? O rapaz tirou o plástico aqui, tá passando aqui por cima e tá saindo aqui na porta. Ele tentou passar por vários outros lugares, não conseguiu. Não sei se vai dar pra ver. Aí, ó, tá passando aqui na porta, tá vendo? Na lateral da porta. Aí passou por dentro, veio aqui, tirou esses acabamentos aqui da porta aqui, tudo. Passou pela essa coluna aqui e tá saindo lá na mala. Aí, rapaziada, aí o cabo passando pela lateral lá, tirou os forros de porta da lateral, passou, tá vendo? O vermelho tá saindo aqui, ó. Esse preto aqui é o terra. Ele pegou do parafuso aqui, descascou um pouquinho a pintura, né? Pra o terra e pegou daqui o terra. Pronto, bem simples aí. Esse aqui é um módulo Taramps, logo nos primeiros que saiu 400. E aqui é o conversor de fio para RCA. O som original não tem a saída do RCA, então ele teve que botar esse conversor aí, tá vendo? Ficou bem embutido aqui nessa lateral aqui, não toma espaço nenhum. E aqui a caixazinho trio bem simples. Aqui tem um encaixe aqui, ó, quando o senhor quiser tirar o som da mala, eu desencaixo aqui e tiro. Também ele botou um disjuntor lá na frente. Se eu precisar cortar a alimentação da bateria pro módulo, tem um disjuntor que aí eu desarmo ele e corto energia. Uma precisão aí, beleza? Só que o disjuntor ele não botou lá no perto da bateria não. Ele colocou embaixo do volante ali. Ficou bem escondidinho, ficou bem legal. Vou mostrar pra vocês aqui. Aí, rapaziada, o disjuntor onde ele colocou aqui, ó. Do lado da porta aqui, tá vendo? Baixo do volante, ó. Vem aqui, precisar rapidinho, desarma ele. Valeu? Ó o cabo de alimentação aqui, ó. Saiu pela lateral da porta, saiu aqui em cima. E daqui desceu pela aqui, ó. Desceu daqui. Tá vindo por toda essa lateral aqui, ó. E tá indo lá pra mala. Então aí, rapaziada, ficou um projetinho bem simples mesmo. Foi pra testar, né? Aí eu já tô vindo com ele fazer outro projeto aqui na mala. Coloco uma de 12 mais forte e 2 mid-high para uma qualidadezinha. Eu vou tirar a tuita e a corneta. Vou colocar uma fonte também da alimentação para não ficar precisando ligar o carro, desligar, ter problema de descarregar a bateria. E aí eu boto uma fontezinha aí simples aí e show de bola. Deu uma qualidadezinha melhor no som, né? Um gravezinho. Não é som para estar abrindo mala não, que não, isso aí não aguenta, mas de dentro do carro tem uma qualidadezinha boa. Valeu, galera. Então foi bem simples essa instalação dele aí. Vou até agradecer a Nando Som. Rapaz, trabalha com paciência e qualidade, viu, galera? Então qualquer dúvida aí, deixa nos comentários, valeu? E próximo vídeo eu vou falar quanto eu gastei nesse projetozinho aí bem simples. Vou explicar o quanto eu gastei, valeu? Tchau, tchau.